Bom dia, são 5 horas da manhã. Eu não sei o que eu tô fazendo da minha vida. Tá escuro ainda, cara. Tá escuro, nem amanheceu ainda. Mas, por incrível que pareça, foi bem fácil acordar. Porque eu fui dormir bem cedo ontem. Então eu tô de boa, só não sei o que eu vou fazer agora. Mas é isso. Hoje eu vou tentar ter um dia mega produtivo. O que é realmente um desafio pra mim, porque eu sou uma pessoa que ama procrastinar. Mas é isso. Fazer um skincare pra acordar. Hora do meu queridíssimo skincare matinal, gente, que é pra acordar mesmo, né? Pra conseguir fazer as coisas. Eu já comecei lavando o meu rosto, usei esse negocinho aí pra tirar a espuma sem ter que jogar água. E é muito bom pra secar o rosto também, porque ele não agride a pele como uma toalha. Depois espirrei esse sérum só pra ajudar na massagem mesmo do rosto, que eu gosto de fazer. Ajuda na circulação, sem contar que é bem relaxante. Depois passei meu protetor solar, que não pode faltar, passo todos os dias. E finalizei passando a lapiseira secativa da Akinase nas minhas espinhas que estavam aparentes. Que também serve como corretivo. Terminei meu skincare. Os passarinhos estão começando a cantar, gente. Ó. Vou escovar meus dentes. Já tomei meu café, caminhei, passei com a Maggie. Até assisti um pouquinho de série também, mas comendo, tá? E depois que terminei de comer, eu já tirei a série. Sem procrastinação. E agora já estou indo pro meu banho, porque já eu tenho que ir pra faculdade. Gente, já coloquei minha roupa, agora eu vou dar um glow up aqui na minha cara, né, no meu cabelo. Eu queria lavar meu cabelo agora, né, mas como eu sei que eu vou demorar pra finalizar, não quero me atrasar pra faculdade, então eu vou lavar mais tarde. Vou ter que estar indo com esse cabelo assim, né, fazer o quê? Mas eu vou dar uma ajeitada. Gente, terminei o cabelo, não gostei, não estou satisfeita com ele hoje, mas tudo bem, né? Não tem muito o que fazer. Então, quando eu voltar, nossa, vou lavar ele, vou deixar ele bem, bem pomposo, bem lindo. Mas, enfim, né? É o que temos pra hoje, então agora eu já vou fazer a minha make. Fazer uma make bem basicinha mesmo, tô indo pra faculdade, né, gente? Não precisa de muita coisa. É mais porque tô com umas espinhas que estão me incomodando e também vou tampar um pouquinho aqui da minha olheira, porque eu não consigo sair assim. Bem pouquinha coisa mesmo. Música.
Eu dou uma selada só nas partes que eu passei a base mesmo. Agora eu só vou varrer tirando o excesso do pó. Aliás, base não, corretivo. Tcharam! Makezinha pronta, bem basiquinha, mas que faz toda a diferença, né, gente? Eu amo. E só pra dar um tchan, que hoje eu tô mexendo muito básica, vou colocar essa correntinha aqui. Agora sim, hein? Ai, tá faltando batom. Prontíssima! E esse foi o meu look de hoje. Bem básica mesmo, sobre isso. Mas eu gosto, é bem confortável. Já tô aqui com a minha bolsinha, das minhas coisinhas que eu preciso. Só falta a minha garrafa. É isso, gente. Bora que eu já tô atrasada. Quase que eu esqueci. Eu amo ser cheirosa. Essa eu vou ter que falar pra vocês. Meu Deus, eu desci do ônibus, né? Eu continuei lendo o livro andando. E aí passou um casal de idosos. E ele falou assim: ao poste. E riu, tipo, muito fofo. Eu tava indo em direção a um poste, só que tipo, eu tava vendo, né? Daí eu desviei. Muito fofo, cara. Almocei e eu confesso que eu procrastinei um pouquinho, porque eu tava vendo série, acabei vendo série mais um pouquinho, mas foi muito pouco, eu juro. Comi e a minha vontade de verdade é de só ficar deitada aqui, ó, a tarde toda. Me deu um soninho agora, sempre depois que eu como me dá um soninho, mas não posso, né, não posso, então vou vencer a minha vontade e eu quero muito lavar o meu cabelo, muito, muito mesmo. Lava ele pra me sentir bonita, né? Como hoje tá calor, dá até pra tomar banho com água gelada. Ai, que gostoso. E aí eu já dou uma acordada, né, pra eu fazer minhas coisas, que eu tenho muita coisa pra fazer hoje. Eu não posso de forma alguma dormir, mas eu quero muito. Nossa, tá tão gostoso aqui. Gente, terminei de finalizar meu cabelo. Olha como ele tá lindo. Agora é só esperar secar. Gente, eu vou ter que ser sincera com vocês que já anoiteceu. O tempo voou pra falar real, mas o que aconteceu de fato é que eu acabei me sentindo um pouco mal, assim. Eu fiquei ansiosa com uma coisa, então decidi fazer as coisas no meu tempo. Eu demorei bastante pra finalizar o cabelo, né? Compensação, ele vai ficar lindo, mas fiquei um pouco sentada ali. E agora eu tô bem, mas já anoiteceu. Enfim, né, gente? Temos que ser realistas, não vou mentir pra vocês, porque afinal não somos máquinas, né? Então a gente falha mesmo às vezes. Eu tinha plano de fazer mais coisas durante o dia, mas o dia passou, a noite chegou.
chegou e não é por isso que eu vou parar, né, gente? Então, vamos otimizar o nosso tempo agora à noite mesmo. Porque ainda tá cedo, então eu tenho tempo até eu ir dormir. E eu tenho bastante coisa pra fazer. Inclusive, agora, vou sentar aqui na minha escrivaninha porque eu preciso estudar. Sim, gente, preciso estudar. Infelizmente, a vida não é um morango, né? Então, bora estudar. E eu não sei se vocês separaram, mas a matéria que eu tive hoje é uma matéria que tem muito cálculo. É basicamente, tipo assim, matemática pura, né? Gosto de matemática, porém, das matérias eu vou confessar que são bem difíceis, né? É um negócio que não é fácil. Tem que praticar muito, né? Porque senão eu não vou ir bem na prova. E eu morro de medo de pegar DP. Gente, se eu pegar DP nessa matéria, eu tô ferrada. Ai, gente, sério, eu já peguei trauma de DP por bons motivos, tá? Hoje na faculdade eu fiz tudo que eu podia fazer de atividade, tudo que a professora deu lá eu fiz, anotei tudo certinho, mas ainda tô tendo bastante dificuldade. Então, uma coisa que eu costumo fazer é usar a plataforma da FILAD. Inclusive, eu já falei dela algumas vezes aqui pra vocês, que é uma plataforma muito completa e nela, gente, o que eu mais gosto é o banco de questões. Eu uso bastante porque nele eu consigo selecionar a matéria que eu quero, os conteúdos que eu quero, tudo, gente, tudo, tudo, tudo mesmo. Então, é perfeito pra mim, eu já vou no banco de questões, coloco matemática, seleciono as matérias que eu estudo na minha faculdade. Só de pensar já me dá desespero, gente, porque o negócio é difícil, viu? Ainda bem que eu tenho a FILAD, porque a FILAD me ajuda muito. Além disso, a FILAD é ótima também pra quem ainda vai entrar na faculdade, pra quem vai prestar algum tipo de vestibular, né? Enem, FUVEST, o que for. Porque na FILAD tem toda essa preparação especializada pra isso. Tem também simulado de todos os vestibulares, simulados de diagnósticos, orientação particular, mentoria de redação, correções de redações também ilimitadas, fora os materiais, é claro, atividades, e os grupos de WhatsApp também, que são maravilhosos pra você tirar dúvidas. Os professores são bem ativos e sempre respondem. E se você for fazer Enem esse ano e acha que não dá tempo de estudar, de fato, dá tempo sim, é só você se organizar. E aqui na FILAD, eles organizam tudo isso pra você, de acordo com a sua disponibilidade, é claro. E é por isso que você tem a orientação particular, que vai te ajudar com a sua rotina e com o seu cronograma. Ah, e uma novidade muito legal que tem lá na FILAD, é que eles estão com um kit gratuito, totalmente gratuito, que nesse kit tem uma sessão de orientação gratuita, acesso a aulas ao vivo e materiais. Tudo isso gratuito, ótimo pra você que tá pensando em assinar a FILAD. E se vocês tiverem interesse nesse kit, eu vou deixar aqui o link na descrição desse vídeo, junto com o link da FILAD também. Se eu fosse vocês, não perdia essa oportunidade de verdade, porque a FILAD é nota 10 sem comparação, é muito completa. Enfim, gente, tô aqui no meu computador, vou começar a montar aqui a minha provinha, né, do banco de questões. E é muito legal, gente, que dá pra você selecionar quantas questões você quiser. Você coloca todos os tópicos que você quer estudar, pode colocar lá, sei lá, 10 questões e mandar sortear, sabe? Questões aleatórias, ou então você pode escolhendo também uma a uma. Você pode montar do jeito que você quiser. Eu não gosto de fazer com muitas questões, porque se eu faço, eu fico muito ansiosa. Então, eu faço, tipo, com 5 questões, 10, assim, no máximo. E quando eu termino, se eu tiver ainda com ânimo pra fazer mais, daí eu faço mais. Só que com pouquinhas também, sabe? Tipo, se eu colocar 30 questões, eu vou ficar muito ansiosa e eu não vou conseguir. Eu não consigo, gente. Não funciona assim. É muita pressão pra mim, não sei vocês. Ah, se vocês forem fazer Enem, eu recomendo sim colocar com bastante questões. Você pode colocar todas as matérias e mandar sortear pra você ir treinando realmente seu psicológico pra quando você for fazer o Enem ou qualquer outra prova vestibular. Sempre são muitas questões, então é bom que você se acostume com isso. Como eu não tenho que me acostumar com isso, que eu não vou fazer essas provas, mas graças a Deus, mas eu já fiz, tá? Daí eu não coloco porque realmente mexe com a minha ansiedade. Gente, terminei de estudar, terminei de fazer minhas atividades, até que eu fui bem. E agora eu vou fazer uma máscara facial, vou passar argila na cara, né? Enquanto eu fico com a máscara na cara, eu vou editar vídeo de publicidade, né? Que eu tenho que entregar, porque eu sou uma pessoa muito trabalhadora, sabe? Ficou assim. Nossa, gente, eu amo cheiro de argila. Eu acho muito gostoso. Essa argila aqui diz que é argila verde. O porquê que a argila não é verde, eu não sei. Mas, enfim... é argila, gente, é argila. Estou com um restinho de maquiagem na cara, mas eu vou passar assim mesmo. É muito pouquinho, é só aqui, sabe? Eu vou passar assim mesmo. E depois eu tiro tudo junto. Gente, eu deixei a argila muito líquida. E sobrou muito, mas enfim, tá assim, ó.
Lá vai eu fazer a minha jantinha e eu tava morrendo de fome, gente. Decidi fazer um lanche bem caprichado. Esse hambúrguer que eu coloquei pra fritar é vegetariano, tá? Porque eu sou vegetariana. Na verdade, ele é vegano, mas enfim. Aí eu botei um ovinho frito também, depois coloquei uma fatia de queijo por cima pra derreter. Uns tomatinhos, no pão eu passei maionese, porque não pode faltar, amo maionese. E é isso, gente, ficou bem caprichado, bem gostoso, do jeito que eu gosto. Tem um ketchup também e debulhei assistindo a minha série, porque não pode faltar. Gente, eu não consigo comer sem assistir alguma coisa. É lei. Se eu for comer, eu vou colocar uma série, um filme. Normalmente é série, eu prefiro série, né? Eu tava assistindo Jenny the Virgin. Essa série parece uma novela, na verdade, mas ela é bem legal. Eu tô viciada. Gente, comi. Estou com a minha filha muito linda. Vem aqui, meu amorzinho. Oi, que linda, mamãe. E assim, gente, já vou dormir, mas antes eu vou ler esse livro aqui que eu tava lendo hoje, indo pra faculdade, voltando da faculdade também. E eu gostei bastante, gente, tô gostando. E eu vou ler um pouquinho aqui. Na verdade, eu vou ler até eu ficar com sono, porque eu não tenho mais nada pra fazer hoje, eu fiz tudo que eu queria fazer. Assim, gente, eu achei o meu dia bem produtivo, não sei vocês, mas eu achei que eu fiz coisas produtivas. Eu gostei de acordar cedo, gostei mesmo. Só que pra isso tem que dormir cedo, né, porque senão não dá certo. Mas é bem legal acordar cedo, ter uma rotina bem tranquila de manhã, sabe? É isso, vou ler. Bom, gente, já li. Amanhã eu leio mais, porque já está ficando tarde. Já tá tarde, né? Já é 11 e pouquinho. E amanhã eu tenho aula, então vou dormir, porque eu tenho que ir pra aula. É isso, gente. Espero muito que vocês tenham gostado do vídeo. Se vocês quiserem, eu posso trazer mais vídeos assim. Que eu amo assistir esse tipo de vídeo. Eu acho que, tipo, inspira muito. Então, eu espero que tenha inspirado vocês. E é isso. E até o próximo vídeo.